um tubinho básico, é um tubinho midi. É pra gente começar a nossa sexta linda, poderosa, no Luxo, Poder e Sedução. Solta a vinheta. Bandidos roubam um carro usado para caridade e trabalhos de igreja. Os proprietários pedem ajuda para recuperar o veículo comprado com tanto sufoco. É para obra de Deus esse carro, não é para mim ir para as noitadas. Maconha é achada enterrada no alto do Morro do Moreno. Em outro caso, a polícia descobriu a venda de drogas perto de uma faculdade. Ele tentou empreender fuga. Foi achado junto com ele uma certa quantidade de droga. Ela não enxerga, mas leva uma vida quase normal. Estuda, sonha em ser médica, ama música e toca flauta e violoncelo. Mas para as coisas melhorarem ainda mais, Joyce precisa de uma máquina para escrever em braille. Já já contamos a história dela. Vem comigo, bora fechar a sexta-feira juntinhos? Ronda Geral. Oferecimento Carrefour. Faz a conta, faz valer mais. Boa tarde, Espírito Santo, bem-vindo! Olha só, deixa eu fazer uma correção, porque Torino, a gente antes fica nessas brincadeiras aqui no estúdio, até postei o meu videozinho no Face com eles, mas ele disse assim, até segunda nada, amigo, você vai estar aqui amanhã para apresentar o Tribuna Notícias com muito carinho para vocês. Eu fico distraindo ele, porque eu falo muita coisa aqui. E aliás, o vestidinho da Cult, né, arrasante, né, gente? Obrigada. E olha, vamos começar o Ronda, né, falando aí dos B.O.s que acontecem no nosso Espírito Santo. Esse é de um roubo de um carro em Vitória aqui mesmo. O veículo ele foi levado da porta da casa dos donos. Só que bem mais do que ser um bem material, gente, carro simples, comprado com tanto suor, era usado para fazer caridades. Pois é, vamos ver essa história no LED. Eram 10h40 da noite do dia 3 deste mês. Dois homens se aproximam do veículo, olham e fazem sinal de positivo para alguém. Minutos depois, este homem arromba a porta do carro. Repare que outro rapaz se aproxima, conversa com alguém, se afasta e espera. Nesse momento, o criminoso entra no veículo e sai tranquilamente. O carro pertencia a um casal que usava o veículo para fazer caridades e trabalhos para a igreja. Marido e esposa vieram do interior há cerca de um ano e tentam construir uma vida aqui na capital. Por causa das dificuldades, eles moram de favor nesse apartamento improvisado aqui em Vitória. Como ficaram com muito medo da ação dos bandidos, preferem não mostrar o rosto. O dono do veículo é jardineiro e está desempregado. Foi contando cada centavo que ele conseguiu comprar o carro. Foi um carro tirado dos meus braços, né? Com a jardinagem que eu faço é 50, 60, 70 reais. O cadete de cor prata, ano 90, tinha um adesivo com dizeres religiosos no porta-malas. Era usado na igreja que o casal frequenta e também para ajudar aqueles que necessitavam. Esse carro ele tinha utilidade para a obra de Deus, né? Nós se deslocava tanto daqui, da Avenida Vitória, para Vila Velha, para Cariacica. Quantas vezes já fomos até em João Neiva levar pastores, levar presbítero. O automóvel nunca foi visto como objeto de luxo e seria ainda mais útil agora. Há uma semana, o casal foi doar sangue para uma menininha que eles nem conhecem, mas que estava precisando muito. Ao fazer os exames necessários, a mulher teve uma surpresa. Possui uma doença incurável que pode levá-la a andar na cadeira de rodas ou a contrair uma leucemia. O carrinho seria mais do que útil em um momento tão difícil como esse. Quando a gente desce, que olha para ali e não vejo o carro, aquilo ali vem aquela tristeza, saber que a gente consegue as coisas com tanta dificuldade e a pessoa leva assim um ensalado um dedo, mas leva, tão fácil, tão fácil. O furto do veículo, aliado à angústia trazida pela notícia da doença da esposa, fez o jardineiro ficar doente também.
O homem, que nunca precisou de remédios, agora depende de medicamentos fortes contra a depressão. O casal humilde, que luta com dificuldade para se manter e frequentar a igreja, diz não ter raiva dos ladrões. Apenas fazem um apelo. Eu perdoo esse ladrão, mas se ele estiver me ouvindo, é para a obra de Deus esse carro, não é para mim ir para as noitadas, levar minha esposa ao médico, agora também ela vai precisar de cuidados. Que eles vão se comover, vão ver que aquele carro era para a obra e sempre praticando o bem com aquele carro. Qualquer roubo já é uma maldade desumana. Aí se você vê uma situação dessa ainda, de um casal que está sofrendo com depressão, que faz caridade, que está aí plantando bem e ainda recebe nas costas um roubo e um sofrimento assim, gratuito, sabe, é de dar pena, é de dar revolta, é de angustiar a gente e de fazer assim, caramba, a gente tem que fazer algo para encontrar esse carro, sabe, e denunciar esse bandido aí, porque é muito desumano mesmo. Ó, se você viu esse carro, tem aí o cadete, até o adesivo, mesmo que tenha arrancado o adesivo, mas até o cadete, entendeu? Sabe que esse povo é meio doido. É, cadete, pode ligar para a polícia, claro, né? É um cadete prata, as placas, anotar o número aí, MRC0857, é um cadete ano 90. Ele tem esse adesivo, como eu falei, que está escrito nas mãos de Deus. Eu acho que a gente também pode compartilhar aí, falar nas redes sociais, aqui é pequeno, todo mundo viu, deixa um rastro. E a gente espera que esse bandido tenha uma dor na consciência, porque eu acredito que tem muito mais gente do bem do que do mal. E alguém vai ajudar com certeza. Maconha enterrada no alto do Morro do Moreno, hein? E a venda de drogas perto de uma faculdade. São aí, ó, notícias que marcaram a noite na Grande Vitória. Rodou. Os papelotes de cocaína, as buchas de maconha e as 21 pedras de crack foram apreendidas pela equipe da 4ª Companhia do 1º Batalhão da Polícia Militar. De acordo com a PM, as drogas estavam com este rapaz, identificado como Alisson Santana Reis. Alisson estaria próximo a uma faculdade em Goiabeiras. Ao adentrarmos ali na rua, onde o indivíduo estava, ele tentou empreender fuga. Foi achado junto com ele uma certa quantidade de droga. E a outra quantidade de droga diferente a essa encontrada com ele estava no beco, próximo à faculdade. Em uma outra ação realizada pela 3ª Companhia, em parceria com o canil do Batalhão de Missões Especiais, no Morro da Garrafa, em Vitória, foi encontrada maconha enterrada no alto do morro. A polícia contabilizou 5 quilos da droga. Os responsáveis pelo material fugiram do local assim que avistaram a Polícia Militar. A droga apreendida foi encaminhada ao DPJ de Vitória. Sabe o que isso é reflexo? De um bando de gente aí, maconheira, que tá usando droga, Deus dará, porque tá perto da faculdade, porque tem consumidor, galerinha que estuda, né? Tem aí um discernimento bacana, mas consome. Eu sei porque a gente frequenta a faculdade e sabe quem é maconheiro, quem não é. Mas enfim, Morro do Moreno também. Galera lá, dá 4h20 e vai pra lá, não é isso? Tô por dentro, mas eu condeno isso. Mudando de assunto, galera, olha, um dado preocupante agora. São mais de 18 mil mandados de prisão que aguardam para serem cumpridos aqui no Espírito Santo. As autoridades dizem que têm trabalhado aí para zerar esse número. Mas nós sabemos que essa é uma tarefa difícil por causa do aumento da violência. E vamos saber mais sobre esses dados aqui na reportagem. Diariamente mostramos prisões de criminosos no Espírito Santo. Mas, apesar disso, um levantamento do Conselho Nacional de Justiça mostra que ainda precisa muito mais trabalho. Um dado que preocupa os capixabas foi divulgado. Mais de 18 mil pessoas que estão com a prisão decretada continuam soltas. Deste número, pouco mais de 10 mil pessoas são da Grande Vitória. Vila Velha lidera, são mais de 2 mil mandados aguardando o cumprimento, seguido de Serra, Vitória e Cariacica. Apesar do alto número de mandados ainda não cumpridos, a polícia afirma que tem trabalhado para colocar essas pessoas na cadeia. Em entrevista ao jornal A Tribuna, o chefe da Superintendência de Polícia Prisional, que atende todo o estado, disse que no mês de maio, por exemplo, a média foi de 2,5 mandados de prisão cumpridos por dia. Disse ainda que o índice de cumprimento é alto, mas como a violência só aumenta, a cada dia o Tribunal de Justiça emite mais mandados de prisão. Calma.
Olha, gente, é uma realidade que me faz refletir sobre o seguinte. Se hoje também a gente tivesse como cumprir esses 18 mil mandados, hoje, vamos supor, que tivesse esse efetivo todo, tem espaço para botar todo mundo preso já com tantos que estão lá e às vezes são liberados porque também já está cheio? Então a gente vive um colapso. Eu acho que tem mais preso, mais bandido, mais gente ruim mesmo, né? Vamos botar aí no popular. Pessoas ruins, com maldade, do que, né, talvez espaços para poder salvar, recuperar, do que pessoas que queiram aí enfrentar essas dificuldades na vida para poder ser alguém decente. Porque antigamente o caráter estava acima de tudo. As pessoas, elas colocavam no pedestal a sua dignidade, sabe? Não, sabe, eu não vou deixar de ser certinho, não. Mesmo que zoassem, porque você tinha a sombridade. Hoje, não tá valendo nada. E a gente vê 18 mil, a polícia está trabalhando, acredito, tá difícil, é crise para todo mundo. Só que você vai fazer o quê? Vai botar o quê? Vai tacar lá dentro e acabou e dana-se? Então não é só um único problema, acho que tem que desmembrar para outros. E a superintendência da Polícia Prisional destaca, né, que cumpriu desde o início do ano mais de 3 mil mandados em aberto. Já também é coisa pra caramba. E no ano passado foram mais de 6 mil procurados no estado que foram presos. É gente pra chuchu preso, é muito bandido, é muito B.O. Sabe o que a gente pode fazer? Diminuir o B.O. Sabe como? Né, com o futuro. E você,